E aí, Duda, gostou, Duda? Gostou? Gostou de ter vindo? Gostou? Gostou de ter vindo? Olha pra mim. Quantos anos tu tem hoje? 7. 7 anos? 5 de janeiro, 5 de fevereiro de 2023. Garra de piscina. Parque das Bandeiras. São Vicente, São Paulo. Vamos que vamos, até que segue.